I've been up for three nights. My eyes are bloodshot red. Damn, I wanna see the sunshine. It's getting to my head. One look in the mirror, don't like what I find. I know that somewhere in there, there's a good guy. Fala aí galera, tudo certo? TJ na área. Hoje galera, estamos aqui para trazer para vocês mais um episódio de GTA V Vida de Jovem. Rapaziada, bora deixar aquele likezão agora no início do vídeo que é muito importante. Eu conto com todos vocês, beleza? Para fortalecer, o joinha é muito importante mesmo. E se inscreva aqui no canal se você ainda não for inscrito. Pode crer? Tamo junto galera, é nóis e simbora pro vídeo. Eu não tô acreditando nisso que eu tô vendo, não. É a Britney ali? Oxalá, abraçaram, se abraçaram. Poxa, ele tá indo embora. O que que meu filho tá fazendo com a Britney? Minha ex, pra falar a verdade, foi a minha primeira namorada aqui nessa cidade, né? E que a Britney tá tendo contato com meu filho? Ela tá indo embora, eu vou atrás dela. Vou perguntar que diabo é isso. Caraca, doido. Eu não tô entendendo muito bem o que que tá acontecendo. Eles vieram pra praia aqui, ó, igual um casalzinho romântico, ó, olha isso aqui. Vieram pra praia, beberam, comeram, e agora, ó, tô indo embora. Ah, não. Tem que tirar isso a limpo, velho. Nossa, a areia tá quente, velho. Putz grila. Mano, na moral, se essa mulher tá dando em cima do meu filho, meu irmão... Ela vai ouvir. Meu filho não tem nada a ver, não. Ele tem que pegar a mulher mesmo, mas só que... Poxa, ela tá correndo. Volta aqui, miserável. Volta aqui. Ô. Pera aí. Caraca, velho. Puta que pariu. Brincadeira, hein. Ligar pro Caleb. Poxa, ele já tá aqui, ó. Ô, Caleb! Ô, filho da peste! E aí, velho? Entra no carro aí! Que foi, homem? Entra no carro aí, a gente tem que seguir o pessoal ali. Homem, não mexe no meu carro, homem. O que, que deu, homem? Como que não mexe, rapaz? Eu tenho que ir atrás do pessoal ali, mano. Que pessoal? Quem foi que te bateu que eu vou matar? Cadê? Ninguém bateu, não. O negócio ali é uma ex-namorada minha que eu encontrei, entendeu? Oh, papai, ó o mundo, hein? Cadê aquela merda daquele táxi, mano? Cadê aquela merda daquele táxi? Oi? Se a dona Duda ficar sabendo... Não, não tem nada não, pô, relaxa. Sei. Você tá achando que eu ia trair a Duda? Nunca vou trair, tá doido? Aí, abriu o sinal. Homem do céu. Ué, eu tô falando pra você, porque aconteceu um negócio ali, você não tá sabendo não de nada não pra me contar? Não, homem, nada não. Do que o senhor tá falando, do quê? Oi? Do que o senhor tá falando? Eu não sei de nada. Lá. Deixa eu acelerar. Olha o táxi ali. Vai atrás, homem. Ai, o táxi. De quem tá falando, homem? Seu irmão. Que tem, meu irmão? Tá ficando com uma mulher. Eu acho que tá ficando, não sei. Não acredito, homem. Com uma mulher da minha idade, entendeu? Não acredito, homem. Ela tá dentro desse táxi aí. E essa mulher é minha ex-namorada. Homem. É minha ex-namorada, pô. Tá ficando doido. Esse negócio é meio estranho, né? Rapaz. Não sei nada, papai. Ó, mas filho, eu ensinei, eu já falei pra vocês, vocês têm que pegar mesmo, aproveitar a vida. Mas eu acho que o TJ já tá apelando, né? Já tá. Acho que ele já tá passando dos limites em questão de ficar pegando mulher, não tá não? Ah, é. Sabe como é ele, né? Ele é igual a mulher. A mulher tem idade pra ser a mãe dele. O cara tá na escola, aproveita lá a escola, pô. Ele é igual um tatu, homem. Como assim tatu, pô? Não vê o buraco que tá entrando.
Esse é meu garoto. Esse é meu garoto. Que tá entrando, homem. Rapaz, eu vou seguir esse táxi, porque ela deve estar indo pra casa. Entendeu? Vou seguir esse táxi e vou... E vou conversar com ela. Sério mesmo. É isso, então. Vamos lá. Aí, homem, tá fazendo tempestade, homem. Tempestade? Tá ficando doido, rapaz. É só uma mastigadinha, homem. Que mastigadinha, rapaz? Quem você tá falando? Aí, parou ali, parou. Subi aqui. Só uma mastigada, homem. Que mastigada, rapaz? Você tá ficando doido, é? Uma mordidinha, homem. Não mata ninguém, não. Olha lá. Me espera aqui. É gozo, né? Ô! TJ? TJ, né? Oi? Quanto tempo mesmo. Falar nisso, o tempo te fez bem. O tempo te fez bem. Também, mas tá aqui, agora vamos focar aqui no assunto, que senão eu fico lembrando das antigas. Eu fico lembrando das noites passadas. Eu acabei de vir da praia, você tá vendo minha roupa aqui, né? Ah, sim. E eu te vi lá na praia. Você me viu na praia? Eu te vi lá na praia e você tava com meu filho. Eu quero que você me explique isso, entendeu? O que que meu filho tava fazendo com você na praia? Foi comigo de uma praia, ué. Curtiu uma praia? É. Curtiu uma praia de que jeito? Curti como? Ué, TJ, como... Tipo assim, você tá achando que tem algo com ele? Eu acho, com certeza. Com certeza. Britney. O que tem? Ué, o que tem é que você já namorou comigo, entendeu? A gente já... Você já me sacaneou, já namorou comigo e tipo assim... É estranho, né? Meu filho ficar com você é bem estranho. Eu acho que tá na hora de você... Sei lá... Mas não, Tioto, eu não tenho nada com ele não, viu? Ele só tinha me dado uma carona pra praia. Mas pelo jeito, eu te conheço, você é safada, entendeu? Pelo jeito, que você tava querendo... Me respeita. Você tava querendo ficar com ele. Pelo jeito que você tava dançando lá, pelo jeito que você abraçou ele, beijou o pescocinho, entendeu? E eu não sei nem como que ele foi parar lá com você. É o quê? Você pode falar, Tioto, você tá com saudade de mim, fica aí. Você veio aqui porque você tá com saudade de mim, isso sim. Não, saudade a gente sempre tem, né? Mas isso não interessa, entendeu? Eu tenho a dúvida e isso não vem ao caso. O negócio é que eu não quero você, entendeu? Com meu filho. Como é que meu filho te conhece, hein? Me fala aí. O quê? Quem é esse doidinho aí? Eu vou saber. Ah, aquele ali é meu filho também. Por que ele tá em cima do meu muro? Você tá fazendo aí, ô filho da peste? Não, tá aqui pro meu muro aí, seu vagabundo. Desce daí, rapaz. Eu acho que me descobriram. Drama. Entendeu? Como é que você conhece ele? Fala pra mim. Ah, TJ. Tá, ele... Pra eu te mostrar que a gente não tem nada, ele tá ficando com a minha filha, entendeu? Eu sou irmão do meu irmão. Ele tá ficando com a sua filha? É, por isso que eu conheço ele. Ele veio aqui. Sai daí, rapaz. Uma moeda. Dona Britney, vim aqui arrumar. Vim arrumar, tá bom? Sim, ela no fundo vai tirar, viu? Lá no fundo? Vou lá. Antigamente você pedia pra arrumar lá no fundo, era eu, né? Eu que você pedia pra arrumar lá no fundo. Pelo amor de Deus, que é isso? Ô, Caleb, vai pro carro, doido! Não, homem! Não posso ver, não, homem! Vai lá, rapaz, eu tô conversando aqui. Esse é outro filho de reto. Esse aí é meu outro filho. E tem mais um ainda, entendeu? Tem mais um que tá em Nova York. Abriu uma creche mesmo, hein? Fazer o quê, né? Se deu sorte que... Não, peraí. Sua filha tem quantos anos? Mais ou menos a mesma idade que o seu filho. Rapaz. O que foi? Não é minha, né? Pelo amor de Deus, porque imagina. Meu Deus do céu, não gosto nem de pensar nisso. Eu ia falar, né, TJ? Não gosto nem de pensar nisso. Já pensou, velho? TJ, irmã. Meu Deus! Não. Ainda bem que não gosto é, né? Não, né? Gosto de imaginar, porque ele tá ficando com a minha filha. Ia ser meio errado isso aí, né, TJ? É, mas se. Suas amigas, hein? Aham. Uhum. Entendi. A Márcia, aqui. Tchau, Márcia. Deixa eu falar com a minha filha aí. Depois eu venho aí, entendeu? Depois vem aí não. O que eu tô falando? Tô viajando já, tá vendo? Você tem alguma coisa, bicho. Quando eu chego perto de você, eu começo a lembrar das coisas, entendeu? Todos os momentos, né? Mas apaixonadinha era você, né? Ficou armando contra mim por causa de ciúme. E apaixonadinha era você. Doidinha pra... O que passou, passou. É isso. A vida continua, entendeu?
E mas passou, aí, passou. Vim aqui intrometer na minha vida? Eu não tô intrometendo na sua vida, não. Eu tô intrometendo na vida do meu filho, entendeu? Meu filho. Meu filho que tava lá. Não era qualquer pessoa. Entendeu? Tá, Teo. Até mas a gente já tá conversado. A gente tá conversado, hein? Corona, ok? Ok, então. Ah, tá, que eu não vou pegar aquele garoto. É onde mesmo você falou que você quer ir, ô? É ali no shopping, mas TJ, por que você demorou tanto? Ah, porque sua mãe, né? Sua mãe, ela pediu pra eu levar ela lá no, na praia. Mas, TJ, o pneu do carro dela furou. Eu e você só, TJ. Minha mãe pediu um Uber. É verdade, ela poderia ter pedido um Uber, né? Mas eu fiquei com vergonha de negar, entendeu? Mas a gente pode... Depois do shopping aqui, você vai no shopping, não é? Depois do shopping aqui, a gente pode assistir lá, pô, Netflix. Não, Teatro, agora eu não quero mais, não. Só me deixa no shopping ali que eu tô com raiva de você. Que isso, você rapaz? Foi ajudar sua mãe. Oxe, meu Deus, aí, ó, o shoppingzão aí, ó. Então é isso, mano. Então é isso. A gente se vê depois, então, quando você estiver menos braba, viu? Tá. Tchau, Teatro. Tchau, bitela. Mãe. Ficou braba, hein? Ficou braba, hein? Rapaz, uma coisa eu sei, mano. Meu instinto, meu faro de caçador, lobo da meia-noite, lobo guará. Acabou, meu parceiro. Aquela coroa tá me dando mole, é certo. É, filho da pele! Vai bater no meu carro, você vai ver. Rapaz. Meu faro não mente. Aquela ordinária daquela mulher pegou meu pai e quer me pegar. Não sei se é pra fazer raiva nele, não sei se é pra fazer, sei lá, porque ela gostou de mim, ou se ela lembra dele, não sei. Eu só sei que ela quer. Isso é certeza. Não me engana. E você acha que eu vou perdoar? É ruim, hein? Quem perdoa é Deus. Eu tô suave, meu parceiro. Eu sou livre aqui, ó. E se der mole, ó... Rapaz, e falar nisso, ela tá sozinha em casa, eu poderia ir lá, né, velho? Mas aí seria também muita pilantragem, né, velho? Esperar a menina sair pra poder ir lá, porque ela já deve ter voltado da praia já, a mãe dela. Poderia muito bem ir lá agora, bater no portão e falar, ah, esqueci minha camisa aí. Tá ligado? Mas não, vou deixar quieto. Quem sabe uma próxima. Se for acontecer, tem que acontecer, né? Quem sabe uma próxima. Rapaz, eu só sei que eu fui lá, você viu lá que a menina tava me dando mole e eu assisti Netflix com ela hoje, entendeu? Porém, o que acontece? Ô, filho da pé! Filho da pé! Que foi? Ai, filho da pé! Ai. Esse cara é doido, mano. Filho da pé! Esse cara é doido. Filho da pé. Tá lascado, filho da pé. O que aconteceu? Tá lascado. Oh. Tava onde mais cedo? Onde eu tava mais cedo? É. Na praia, fala, né, pai? Olha aqui como o pai tá bronzeado. Na praia, adivinha de onde eu vim agora? De onde? Da mansão de papai, homem. Da onde? Casa de papai? É, tava com o papai. Papai tava na praia, filho da pé. E ele te viu com aquela mulher, filho da pé. É o quê? Te viu, filho da pé. Ele me viu com ela? É. Ele vai ficar brabo, então, vai não. Foi até na casa dela, filho da pé. Foi lá não, mentira. Mentira, ele foi lá na casa dela, velho? Eu vim correndo. Nossa, eu não acredito na vergonha. Ele que... foi lá e caraca. Comprou ela, me falou. Nossa, velho. Me fez passar vergonha. Mano. Tá até chegando a mensagem aqui. Me fez passar vergonha, velho. Ele te cobrou, filho da pé. Eu tô até sem ar, filho da pé. Porque o velho ficou bolado contigo, filho. Não, foi ela na deixa eu explicar pra rapaziada aqui, ó. Deixa eu explicar pra rapaziada aqui. Ó, é o seguinte. É o seguinte, eu tava na praia. Eu tava na praia, não. Eu tava na casa da menina que eu ia lá assistir Netflix, entendeu? O que acontece? A mãe dela furou o pneu do carro. Pediu não, né? Eu me ofereci pra levar ela na praia. Chegando lá, mãe dela é uma coroa maneira e tal. Foi e fez o quê? Pediu pra eu ficar lá. Eu fiquei lá com ela lá um tempinho, tá ligado? Mas não aconteceu nada, não aconteceu nada. Fiquei lá na praia um tempinho, bababá, tiruru. Só que ele tá falando que meu pai tava lá. Aí levei ela em casa, a filha dela ficou brava, vim pra cá, entendeu? Mas eu acho, no meu ponto de vista, faro de lobo solitário, entendeu? E essa coroa tá querendo. Entendeu? Ô, meu, eu vou te falar. Eu acho que eu tenho. Ela é boa, né? Eu acho que eu tenho um negócio, velho, pra coroa, velho. As coroas vêm atrás de mim, já é a segunda já, você viu? Vai, coroa não tá nada melhor, não. É, já é a segunda já que veio atrás de mim já, mano. Que
Que loucura, mano. Tu é doido, mano. Não acredito que você fez isso. Irmão, eu só sei que, tipo assim, eu não tô nem aí, mano. Eu não tô nem aí. Se ela der mole, eu não vou perdoar, não. Vou passar o carro mesmo. E se você visse aquela mulher, você ia ver que você não ia perdoar também, não. É da hora, hein? Você viu, não viu? Você perdoaria? Você perdoaria, ô Caleb? A perna bambiou, velho, pra ver. Você perdoaria? Hã? Você perdoaria? Nunca, ô Caleb. Nem cadeira de roda. Mentira, mentira. Só falar no diabo, só falar no diabo. O que essa mulher tá fazendo aqui, doido? Pera aí. É ela, doido. Vamos lá. Ô, mano, aconteceu alguma coisa aí, ô, dona Brigitte? E aí, TJ? Eita, doidão, calma aí. Nossa, eu pensei que eu... Opa, aconteceu alguma coisa aí, ô? Nada, não. Eu vim trazer sua camisa que você esqueceu. Que isso, velho? O cara é essa, Caleb? O cara é essa, doido? É, nada, não, homem. Deixa eu pegar aqui, Não acredito, homem. Peguei. Dona Brigitte, precisa daqui que a gente lava o carro e a gente lava também. Aí, tá? Lava. Obrigado, hein. Era só isso mesmo? Era só isso. Ela é. Com certeza? Sim. Quer que a gente dá uma lavadinha na lavadinha. Depois eu agradeço. Beleza. Valeu. Tchau, gente. Eu lavo pertinho depois. Tchau, hein. Tenha um bom dia. Falou. Uma lavada. Rapaz, vocês são talarico, hein, velho. É, traz uma mulher aqui que vocês vão ver o que eu vou fazer. Ah, você não fica não, você né? Você tá pegando a filha dela, doido? Rapaz. E ela também. Rapaz. É, duas. Quando vocês trazem mulher aqui, moleque, no caso, vocês estão pegando ou vão pegar, não sei o quê. Eu não fico desse jeito aí não, rapaz. Quer que eu lavo pra você, quer que eu pego pra você. Rapaz, deixa vocês trazer. Vai acontecer. Vou falar igual o Rick agora. Não pode ser hoje, não pode ser amanhã. Mas um dia vai acontecer, entendeu? Hein? E da peste. O que foi? Quando a Melissa vem em casa, você não fica não, né? Ah, me prende, não sei o quê. Eu não fico não. Eu quero pólvora. Pólvora? Trabalho com pólvora. Aí. Vou ali tomar um banho ali, mano. E você já sabe, né? Dá uma descansada. Falou. Alô. Rapaziadinha, é do mal, mano. Não pode dar mole, não. Os cara é brabo, mano. Os cara é brabo mesmo. Não tá laricado, não, doidão. Esse mano, quem é esse cara, bicho? Clássico, é difícil ver alguém com clássico aqui, mano. O cara de carro clássico, sem camisa, ó, todo se achando. Lá. Oxi, as meninas, as meninas lá com o cara lá, o cara meteu o pé. Ô, menina. O que aconteceu ali? Você não falou novo. O quê? Você não conhece? Novo? Aluno novo? É, o Tyler Johnson. Tyler Johnson? Sim. Nunca ouvi falar, nunca vi mais feio. Feio você.
Eu, hein, ele tá... é lindo. Tu é doido? Você pediu pra ficar comigo na festa passada da escola? Como você tá... Sai fora. Ele que é um... ele é lindo, ele é um deus grego. Deus grego? Ah, tinha aquele monte de mulher ali. Feio, né? Feio que você queria, né? Feio que você... Aqui, deixa eu te falar. Você estava tudo perto dele ali, dando em cima dele, é isso mesmo? É, eu tava tentando... Foi ele falar com ele pra ver se eu tinha chance, mas... Acabou que não deu certo, ele me rejeitou, falou que tinha uma corrida pra ir. Ah, ele é corredor também? É. Ah, tá. Ó, cadê as meninas lá? Vocês têm que procurar a mim, entendeu? Eu dou atenção. O cara lá, você viu? O cara prefere fazer uma corrida, mano. Você é horrível, menina. Sai daqui. Ai. Antes desse Tyler Johnson chegar, você não falava isso não, né? Agora você tá apaixonadinho no Tyler Johnson aí, né? Rapaz, é brincadeira, hein, velho? Essas mulheres não podem ver um novato, velho. Não podem ver um cara novo que elas já querem pular no pescoço já, velho. Ai, não vai durar muito não, esse Tyler Johnson aí já ele vira normal aqui também. Aí eu vou continuar sendo o que eu tava sendo antes. Agora eu vou ter que aturar isso aí, mano, esse alvoroço dessas meninas aí. Viu, hein, velho? Corredor novo, aluno novo, corredor novo, que diabo é isso, velho? Quero é distância, isso sim. Não vai.